baseado levemente nas histórias de Angeli, Bob Cuspe não gostamos de gente foi lançado no ano passado está na pré-lista do Oscar de melhor animação, representando o nosso país e representando bem, é uma grande animação. O icônico personagem dos quadrinhos nos anos 80, Bob Cuspe, vive num deserto pós-apocalíptico infestado por astros do pop que estão sempre tentando lhe matar. O cenário onde a história se passa, na verdade, é um purgatório criado dentro da mente do criador de Bob, o cartunista Angeli. Bom, diferente de outros filmes recém lançados, Bob Cuspe sabe muito bem usar a metalinguagem. Ao invés de usar a metalinguagem para justificar uma sequência caça-níquel, esse filme ele usa ela infiltrada na raiz do filme. Ela está na raiz do filme, ela não é usada simplesmente em momentos pontuais. Para fazer né, explicações tolas. Ela é realmente base do filme. Ela, ela é algo utilizado para construir o filme e não para dar desculpas e não para justificar algo que talvez não seja tão interessante na escolha criativa do filme. O filme ele foge né, do. do... Do padrão né, de uma construção de animação e tal, ela é uma, sim uma animação muito mais para adultos. Uma... Não leve, pelo amor de Deus, não leve a sua criança para assistir Bob Cusp. Bob não é, mostre esse filme para sua criança. Porque não é o público-alvo para esse filme. Ela é uma animação em stop motion. É uma animação bem feita em stop motion, os detalhes e tal. É tudo muito bem feito. A movimentação e tal. É tudo é realmente bem feito. É um trabalho realmente bem colocado. A direção, em geral, ela é muito capaz. Ela, ela é muito forte. Né? Principalmente nos momentos onde o Angeli está. Numa espécie de documentário com pessoas entrevistando ele e tal, fazendo perguntas. Naqueles momentos a direção ela ganha muito, mano. Ela é muito inteligente, uma direção que raramente eu vejo em animações. Geralmente, anim... direções de animação são de animações... são direções mais simples e tal, que tentam só mostrar de uma maneira é, bem feita o que, que tá aparecendo ali. Agora, essa direção de Bob Cusp ela tenta mostrar mais além. Do que a gente está vendo, né? Ele é um filme que ele trabalha muito com, com as camadas e tal, e tal. É um filme que ele foge do convencional das animações. O roteiro ele consegue desenvolver os personagens muito bem. Consegue desenvolver a história muito bem, né? O ritmo eu gosto demais. O ritmo é um ritmo... né? Que não perde... Não perde... Como é que eu posso falar? Por conta desses momentos divididos e tal. Que tem o um momento onde a gente acompanha o Bob Cusp E tem os momentos onde a gente acompanha o o Angeli, né, e os dois completamente separados até certo ponto do filme. é esse, mesmo que tem essa divisão e tal, que aí a gente tá lá com o Bob Cuspe, aí tem que voltar lá para Angeli, aí desenvolve Angeli um pouco, volta o Bob Cuspe. Então, isso não atrapalha o filme, é realmente um ritmo muito bom, até porque a o que o Bob Cuspe tá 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 demonstrando no seu momento ali, também está acontecendo ali com o Angeli e tal então tem uma conexão e tal E meio que os dois vão sendo construídos mesmo que separados né os dois vão sendo construídos juntos então funciona muito bem essa questão aí da, da divisão né de um estar em um lugar de outro estar em outro lugar e a história sendo construída ao mesmo tempo com os dois separados eu gosto como esse filme entra na cabeça do Angeli e tal ele ele, ele Faz uma, uma, uma grande construção da questão do, do artista e da arte, né? De, da interação do artista com a arte e da arte com o artista e tal. É muito legal isso, é realmente algo que me empolgou bastante, algo que me fez querer ainda mais, querer assistir mais daquilo. sabe? E quando acaba o filme eu penso: caramba, eu poderia assistir mais uma hora disso aqui facilmente. A dublagem é bem feita e tal, é, é, o, o, os, os sons né, de, de batidas, de quebras, de. De passos e tal, é tudo bem sincronizado também. Em stop motion, geralmente, é, geralmente não, mas tem uma dificuldade maior para conseguir sincronizar esses sons. Mas aqui funciona muito bem e tal. Então, realmente é um filme muito bem feito tecnicamente. O roteiro é muito profundo. O roteiro, é, os personagens, a dublagem, tudo é muito bem feito. Tudo nesse filme é bem feito. Não tem nada para reclamar nesse filme. Minha nota para Bob Cusp, não gostamos de gente, é 8.